Só para tentar complementar aqui, né? Eu estava também ouvi todos aqui e voltando lá na tua pergunta inicial, Leonora, assim, quando começou a pandemia, a gente na Enel, a gente pensou como que eu posso, né? Porque estava todo mundo em casa ali e aí a gente pensou como que eu posso oferecer para o cliente o acesso aos serviços de forma digital, porque nem tudo a gente tinha no digital. E aí, rapidamente, a gente começou a abrir os serviços nos canais digitais que a gente já tinha, que era aplicativo e site, e a gente começou a abrir outros canais. O WhatsApp, por exemplo, foi um deles, que a gente não tinha o atendimento no WhatsApp. E aí a gente começou, né, a abrir esses canais e serviços. E não pensou muito nessa questão da humanização. E aí, ouvindo o Eric falar, acho que é bem isso, assim, né? A gente. Às vezes a gente tem que ter o cuidado, porque nem todo mundo, né, nos milhões de atendimentos, milhares, milhões de atendimentos que a gente faz, nem todo mundo tem o mesmo perfil, né? Nem todo mundo quer a mesma coisa ali, né? Às vezes você tem um cliente, né, como a Carla falou, você quer tem uma pessoa que quer aquele cuidado maior, né, ou quer ter aquele contato, quer ser encantado, às vezes quer falar com uma pessoa, mas você tem aquele cliente que quer resolver uma coisa rápida ali. Ele quer entrar no aplicativo ou entrar no site e rapidamente, intuitivamente, fazer ali o serviço, consumir e sair fora, né? E resolver, tá com a sensação de que resolvi a questão que ele precisava, né? E sem falar com ninguém. Então, às vezes a gente fica com esse negócio de que todo mundo, né, precisa disso daqui. E se eu fizer isso daqui, eu vou atender todo mundo. Mas na verdade, você tem diversos perfis, né? E aí a gente tem que trabalhar bem essa segmentação que a gente fala, né? E por mais que a gente faça o garimpo ali, né, dos dados, dos perfis, tais, tá, sempre aparece alguém novo, né? E a gente vai segmentando e sempre aparece alguém diferente. Então, é um cuidado que a gente tem que ter, é que sempre tem perfis diferentes, pessoas que. E por mais que uma pessoa, às vezes, num determinado serviço, ela consumiu ali rapidamente, né, foi no digital e sei lá, entrou no aplicativo e consumiu, não quer dizer que aquela pessoa. Numa outra interação, ela não vai querer falar com um humano,